Hello, students, welcome! E aí, queridos, sejam bem-vindos a essa aula de língua inglesa. Espero que vocês estejam aí com muita disposição. Nós temos muita coisa para discutir hoje. Estava aqui conversando nos bastidores com a professora Norberta sobre aqui a aula de hoje. Nossa, eu espero que vocês também participem, porque nós estamos muito animados para conversar com vocês sobre o tema que nós trouxemos hoje aqui para discutir, tá bom? Estou vendo aí vocês já chegando, Érica. Tudo bem, Érica? Nando também chegando, a Cida Queiroz, como sempre, né? A gente sempre pede good afternoon, né? A gente se cumprimentar em inglês, exercitando aí já o inglês. Good afternoon for everyone. Boa tarde para cada um de vocês que está aqui. E também a gente sempre pede que vocês já coloquem no chat, né? A localização de vocês, a comunidade, de onde, né? Qual MTech, qual CEMIT vocês pertencem, né? Para a gente poder também já ir dialogando e conversando e chegando junto, tá certo? Então, pessoal aí de MTech Bento Simões, Geisa Souza, Cida Queiroz, pessoal de São Timóteo, a Big Hug, um grande abraço para cada um de vocês. E quando vocês estão chegando, vamos aqui para os slides oficiais, tá bom? Vamos lá. Essa é a aula de inglês. Aqui é a equipe de língua inglesa, a articuladora é a professora Helena Vieira. E os professores de inglês, que são Carlos Wagner, professora Cláudia Norberta, professor Luiz Henrique, professor Nilson Mainar e o professor Wenderson Brits. Eu sou o professor de vídeo. A professora assistente é a professora Cláudia Norberta. A aula é a aula número 11 da segunda unidade. Qual o tema, professor? Qual o tema dessa aula? Nossa, já estou aqui, né, curioso. Tenho certeza que vocês ficam aí curiosos, né? Quando a gente vai, vou aparecer sempre aqui com vocês para a gente ir dialogando assim que possível, tá? Então, pessoal, Fátima, tudo bom, Fátima Silva? Um abraço. Daniel Pereira, Marcela Almeida, que bom que vocês estão chegando. Então, o tema da nossa aula, a gente vai dar continuidade àquela discussão que nós fizemos na aula anterior. Da arte, a arte em suas diversas abordagens, né? Na aula passada nós falamos sobre diversas coisas, mas hoje nós vamos focar num ponto específico, vocês vão ver durante a aula. E vamos dar continuidade ao aspecto gramatical, que é voz ativa e voz passiva, tá bom? Pessoal de onde? Apagou. Tani Dourado, mande novamente, se apagou aí sem querer, tá bom? E quais são os objetivos da nossa aula? Compreender aí a formação da voz ativa e da voz passiva em diversos contextos. Então, a gente já começou a discutir essa questão aí da voz ativa, da voz passiva, como é que a gente constrói, né? E, continuando aí, nós vamos discutir o tema arte, reconhecendo as diversas abordagens. E hoje nós vamos focar em uma abordagem específica. Vocês vão ver daqui a pouquinho. Já vou aproveitar e vou pedir aí a professora Cláudia Norberta para dar o seu good afternoon, seu caloroso good afternoon para cada um de nós, tá bom? Nós temos novidades nessa aula? Muito bom. Tudo que eu gosto, vocês vão ver. Hello, students. How are you? Welcome to our English class, né? Olá, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos, né? A mais uma aula que vai ser também, né, Carlos? Top, potente. Aguarda aí. Eita, professora, a senhora tá linda com esse blazer, com esse colar. Ah, deixa eu consertar aqui o colar, né? Tá saindo tortinho. Pronto, é para vocês. Vamos lá, então? Ok, gente. Então, viu aí que a Pronoberta já disse que tem coisa aqui, né? Tem coisa, tá bom? Então, Mirelle, um abraço, Mirelle. Luciano, boa tarde para você. Good afternoon. Zélia Novaes, good afternoon. E vamos para aquele momento que a gente sempre traz o nosso to think about, o nosso para pensar. Vamos lá? Vamos ver? Na telinha aí, a gente trouxe esse cartaz, né? Esse cheio de desenho, né? Nós trouxemos aí. E já tem uma pegada aí, já tem alguma coisinha que a gente já pode discutir aí a partir dessa imagem que a gente trouxe, tá? O que que diz aí? Ask us. What we want. Ask us what we want. Então, que leitura a gente faz dessa imagem aí? Primeiro dizer que ela é uma imagem bem trabalhada, né? Não é qualquer imagem que a gente escolheu para essa aula, né? Então, você tem aí pessoas segurando um cartaz.
E nesse cartaz tem uma frase, né? Ó, professora Norberta, Luciano tá dizendo que Norberta lindíssima e arrasando no look, como sempre. Né? Muito bem. Vou ter que vir mais arrumado então, viu, professora Norberta? Porque eu não posso ficar atrás. Vamos lá então. É, exatamente, Luciano. Pergunte-nos o que queremos. Então, a partir dessa frase aí e das imagens, né, as pessoas que estão representadas aí nesse cartaz, de alguma forma, provoca aí uma discussão, né, sobre uma mobilização, né? Então, é um cartaz design, né, bem trabalhado, tem traços específicos, né? Traços específicos, com a organização específica. Já que nós estamos falando de arte, nós não iríamos trazer qualquer cartaz. E, de qualquer sorte, esse cartaz aí tem uma representação, né? Eu vou jogar aí na telinha, vou sair para aparecer. Esse cartaz, ele é um cartaz do Richard Bell, né? E é um, na verdade, é uma tinta sobre óleo sintético, sobre linho, né? Uma tinta de polímero, que eles chamam, sintético sobre o linho, um tecido, que está numa galeria na Austrália, tá? E que é foi, na verdade, de um festival de contemporâneo que aconteceu, e aí ele demonstra aí essa questão da produção artística, né? Por meio de um cartaz com um design específico, né? Ok? Então, é só para a gente provocar a nossa discussão, deixa eu falar aqui com eles, para vocês perceberem que já no início da aula a gente já está provocando vocês a pensarem, né, sobre determinados textos. Né? Esse cartaz é um texto artístico, produzido um óleo, né, sob tela, né, no linho, como a gente trouxe aqui, e que tem uma frase, né, uma frase que diz que é pergunte-nos o que queremos. Né? Então, esse pergunte-nos o que queremos, já de qualquer sorte, trabalha aí a ideia da mobilização social das nossas comunidades e principalmente num ano tão importante como esse que nós estamos vivendo, né? De 2022. Ok? Esse cartaz vai dar o mote, a pista para o que nós vamos discutir hoje em termos de arte. Porque o que nós vamos provocar e trazer para vocês nos textos aqui em inglês sobre o aspecto artístico que nós vamos abordar, trabalha também sobre questões, sobre o que nós queremos em nossas comunidades. Vocês vão ver. Mas antes, vamos para o nosso momento de revisão. Vamos lá? Para quem faltou a aula anterior, para quem precisa reforçar o que nós discutimos na aula passada, a gente conversou sobre os different forms of artistic expression. Nós falamos sobre as diferentes formas de expressões artísticas na aula passada. Nós começamos a falar sobre isso. Deixa eu pegar aqui o marcador, vocês sabem que eu adoro usar esses marcadores, né? Different forms of artistic expression. E a gente viu, né, sobre o painting, que é a pintura, sculpture, a escultura, drawing, né, o desenho. A gente falou sobre dance, a gente falou sobre photography, movie, cinema. Nós falamos sobre music, né? Trouxemos aí várias questões, architecture and literature, né? E eu posso aparecer no PIP, tá, diretor, quando possível. E a gente trouxe aí, a partir dessas formas diversas de expressão, a gente trabalhou algumas, né? A gente falou um pouco de escultura, não foi? Como a gente falou de Nefertiti, né? A gente falou sobre literatura, quando trouxemos aí fragmento do Dom Casmurro. Então, a gente foi music, quando nós trouxemos aí Chico Buarque, né? Então, nós fomos trazendo aí várias coisinhas para mostrar a questão das diferentes formas artísticas, de expressão artística. Né? Então, aí nós retomamos um pouco a aula 10. E na aula 10, a gente trouxe aí essas formas, né, essas imagens que estão relacionadas a alguns tipos de expressões artísticas. Então, a gente falou sobre a escultura, sculpture, nós falamos sobre drawing, nós falamos sobre movies, nós falamos sobre painting, né? Isso aí para a gente relembrar. E a partir... Né? A partir dessas construções que nós fizemos, aí eu já posso aparecer, diretor, a gente pegou algumas frases e nós fomos mostrando como esses objetos aqui, ó, Guernica, vou mudar aqui a cor,
Guernica, Dom Casmurro, Hulk, Spider-Man, Thor e Roda Viva, eles, nesse aspecto aqui, são palavras, esses sujeitos aí estão sofrendo a ação, né? Então, a gente viu aí que nós construímos frases por meio da voz ativa ou da voz passiva. E a gente usou aqui, ó, o verbo no passado, Guernica was painted by Pablo Picasso, ou seja, a tela Guernica foi pintada por Pablo Picasso. Nós trouxemos aquele trechinho do Dom Casmurro e falamos que Dom Casmurro was written by Machado de Assis, que o Dom Casmurro foi um livro escrito por Machado de Assis. Os personagens Hulk, Spider-Man e Thor were created by Stan Lee, que eles foram criados, ou seja, eles não tiveram uma ação específica, o sujeito ele não age, mas ele sofre uma ação, né? Do objeto, de certa forma, né? E tal. Roda Viva was composed by Chico Buarque, ou seja, a música Roda Viva foi composta, né, por Chico Buarque. Então a gente viu aí estruturas de como construir a voz ativa e a voz passiva. E aí a gente começou a fazer algumas perguntas, né? O que é que elas tinham em comum, tá? E aí a gente foi chamando a atenção que essas frases em inglês, elas foram construídas na chamada voz passiva. E o que a gente lembrava dessa construção? A gente fez essa pergunta para vocês. Então, a gente viu que nós também vamos encontrar em português estruturas gramaticais chamadas voz passiva e voz ativa. E em inglês, nós temos, né, active voice and passive voice, né, que vai obedecer quase que a mesma estrutura. É lógico que dentro de uma lógica é diferente do inglês, porque num vocabulário específico, né? Numa organização específica, beleza? Heloísa Cardim, que bom que você chegou, tão participativa. Olha o Igor também aí, Moreira, a Michelle Amorim, que bom que vocês chegaram, tá? E a gente trouxe aí um exemplo também, voltando aí a partir de um texto grandão que nós lemos sobre Machado de Assis e sobre Dom Casmurro, a gente viu que Dom Casmurro is an 1899 novel written by Brazilian author Joaquim Maria Machado de Assis. Então, observa o livro Dom Casmurro, que é uma novela de 1899, que é um romance de 1899, escrito por... Então, ele sofre a ação. Então, o livro sofreu a ação de ter sido escrito por Joaquim Maria Machado de Assis, certo? E aí, a gente chegou a algumas conclusões, né? Chamando a atenção para algumas questões, já entrando aí num processo de revisão mais aprofundada, nós chamamos a atenção que todas essas frases aqui embaixo, elas estão na voz passiva, né? E a gente pode construir a voz passiva em tempos diferentes, no tempo passado, no tempo presente ou até no tempo futuro, né? Então, eu posso construir aqui, ó, no tempo passado, no tempo presente e no tempo futuro, certo? A gente já viu algumas marcas de tempo futuro. Então, fica mais fácil de identificar quando eu tenho o tempo futuro. Ó, o will é uma marca de tempo futuro. Então, quando eu digo assim, the product will be sent by mail... O produto será vendido por e-mail, né? Então, o produto está sofrendo a ação de ser vendido, tá? Então, will be é uma estrutura no futuro que está construindo aqui uma voz passiva, tá? Na letra B, por exemplo, the message was sent to WhatsApp. A mensagem foi enviada através do WhatsApp. Então, was sent, aqui a gente já viu que was... Né? É uma marca de passado, né? Então, was sent. Aí o Luciano perguntando se a letra B é marca de presente. Não é, porque was, o verbo was aí é o passado do verbo to be. Então, a gente já tem uma marca aí de passado. Então, nós temos também aí uma construção verbal, né? Fazendo aí a voz passiva no passado. Ok? Letra C. Thousands of videos are uploaded daily on YouTube. Então, centenas, milhares de vídeos, né, são baixados, né, diariamente no YouTube. São baixados. Are uploaded. Tá vendo? Então, nesse caso aqui, você já tem a marca de
presente. Olha o verbo to be aqui no presente, certo? Então, o que eu quero chamar a atenção? Deixa eu falar aqui com ele, diretor, por favor. Então, o que eu chamo a atenção é que a voz passiva, a gente mostrou muito na aula passada, a construção da voz passiva sendo feita muitas vezes muito no passado, né? Mas não, eu não tenho só que construir, eu não só construo, digamos assim, a voz passiva no tempo passado. Eu também construo no presente e eu também posso construir no futuro. Então, atentem para a estrutura do verbo, para vocês perceberem se esse verbo está no tempo presente, no tempo passado ou no tempo futuro. Mas vocês percebem que mesmo no presente, ou no passado, ou no futuro, eu vou precisar de um verbo, de um outro verbo, que na construção, na locução do verbo, né? Na conjunção ali do verbo, nas duas somas do verbo, tá? Você vai perceber que eu sempre vou precisar de um verbo que está no particípio passado, mesmo que o verbo esteja no presente, mesmo que esteja no futuro. Vou voltar aí na telinha novamente. Mike Castle está dizendo, Hi, teacher, good afternoon. Hi, Mike, welcome. Érica, vai corrigir. Sim, Érica, vamos chegar já já lá na atividade, tá bom? Good afternoon, White, W-H-T-E. É isso? Não entendi. Como é seu nome? É Wesley Wellington. Diga aí. Então, na telinha, você vê aí, por exemplo, ó. Be, embora que está no futuro, né? Você tem aqui a marca do forma, um verbo. Will be, o be aqui, ele está no infinitivo. Sent aqui no passado, tá vendo? E uploaded também, marca de passado, tá bom? Então, o que é que a gente tem aqui? Na voz passiva, a gente chamou a atenção disso aqui, que na voz ativa, o destaque é dado para o sujeito, para o subject, e na voz passiva, o destaque é dado para o object, porque é ele que faz com que é dado para o objeto que está sofrendo a ação, tá certo? Então, na voz passiva, a gente viu aí, John washed the car, John lavou o carro, ele é o sujeito e the car é o objeto. Mas quando eu pego e mudo o objeto para aqui para frente, the car was washed by John, né? Nesse caso aqui, o the car, ele sofre a ação de ter sido lavado por John. Então, eu tenho, na voz ativa, o sujeito pratica a ação, e na voz passiva, o sujeito, ele sofre os efeitos de uma ação praticada, tá? Então, a gente viu isso aí na aula passada, não foi? Novamente, a gente chama atenção para esse exemplo aqui. Júlia comprou o livro de The Game of Thrones, né? Então, nesse caso aqui, Julia bought the new Game of Thrones book. Ela comprou, então ela atuou, ela agiu, ela teve um papel importante aí, ela age, né? Ela é uma voz ativa, o sujeito é ativo. Na voz passiva, esse sujeito, ele sofre ação. Então, the new Game of Thrones book was bought by Julia. O livro foi comprado por Julia. Não foi o livro que comprou, foi Júlia que comprou o livro. Então, ele sofre a ação, as consequências, os efeitos da ação praticada por Júlia. Tá? Falando aqui com eles. Então, é diferente de português? Não. É a mesma coisa de português, né? Voz ativa e voz passiva, vocês vão seguir a mesma lógica que a gente tem em português. Porém, o que chama a atenção é a gente entender a construção vocabular, né? Perceber como é que a gente faz para construir as frases. Principalmente que muitas vezes a gente vai precisar aí de um verbo no particípio passado. Beleza? Ok? E aí, Érica perguntou sobre a atividade da aula passada. Vamos lá falar um pouquinho sobre a atividade da aula passada. Tudo bom, Espinheiro, Nívia, Jamile, Graciélia? Vamos lá ver aqui. Então, na atividade da aula passada, o nosso desafio foi que vocês buscassem a letra do Maroon 5, Should Be Loved, né? E observassem a canção, do que tratava a canção, se vocês gostaram. E aí, antes de tudo, eu quero saber de vocês
Se vocês ouviram a música, se vocês praticaram a música, se vocês pegaram o vocabulário, se vocês entenderam a canção, se vocês gostaram, qual foi o movimento aí que vocês fizeram? Hein? Deixa eu falar aqui com ele, diretor. Qual foi o movimento que vocês fizeram? Ouviram a música? Gostaram da música? Do que trata a música? Quem quer compartilhar aí no chat esse movimento que vocês fizeram com relação a essa música do Maroon 5? E a pergunta que eu fiz foi, depois que vocês escutarem, que vocês degustarem da canção, conseguem identificar alguma passagem no texto que mostra essa questão da voz passiva? Conseguem? Vamos lá ver aqui. Então, na telinha, para quem fez e para quem não fez, para a gente discutir, né? Então, a música She'll Be Loved, só o título She Will Be Loved já marca aí o quê? A voz passiva, certo? Só que essa voz passiva, como eu falei para vocês, construída no tempo futuro, tá? Então, o will aqui é a marca do futuro, certo? E o be, o verbo aqui no infinitivo, né? Então, ela será amada, ela será amada. Então, o ela aqui, que é o sujeito, ela não ama, ela será amada, ou seja, ela sofrerá a ação de ser amada. Beleza? Ok? Então, essa é a primeira coisa. Então, quando a gente ouve a canção, a gente já identifica, eu posso aparecer na telinha, por enquanto, diretor. Então, a gente já identifica que nós estamos tratando aí, só pelo título, de uma canção que traz no título a uma construção na voz passiva, né? Então, a amada aí, she will be loved. Ela será amada, ok? Então, na voz passiva, tudo bem? Wender Charles, tudo bem, Wender? Ismael, um abraço, Ismael, para você, tá? Que bom que você curte aí a aula. Riachão do Capinão, um abraço, Lohane Melo, para vocês todos aí. Vamos lá, então. Então, a gente viu um trechinho da canção. Esse é um trechinho para a gente ler. E ele diz assim, I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Oh, você vai cantar? Pera aí, pausa. Não, professora, pera aí. Professora, pera aí. Ah, não sei não, Carlos. Para tudo. Para tudo. Carlinhos. Vamos aqui pedir a Pronoberta para cantar um trechinho dessa música. Não dá nem pra eu enxergar, deixa eu ver aqui. Bota na telinha o trecho. E ela aparece, sabe ao invés de mim. Cara, isso, diretor. Eu gosto muito. I don't mind spending. Vamos lá. Vai? Então vai comigo. I don't mind spending every day out on the corner in the pouring rain. Looking for the girl with the broken smile. Pronoberta na tela. As chances to stay a while. She will be loved. She will be loved. She will be loved. She will be loved. Sem contar que a voz de Maroon, né? Do carinha lá do Maroon 5 é potente, não é? Né? Potente. Mas obrigada, professora Norberta. Eu moro perto do Parque de Exposições. Aí eles fizeram um show, né? Sim. Foi no ano passado, não foi? Não foi num festival, não, que teve? Eu não lembro, eu sei que foi lá. Nossa, mas eu fiquei, menino, na janela pra serrar, né? Pra ouvir. E eu ouvi muita coisa, foi muito legal. E ainda não paguei o show. Então, gente, ó, obrigado, Pronoberta. Deixa eu aparecer aqui na telinha. Só pra alegrar vocês, então, né, cara? Érica tá chegando aí dizendo, professor, essa é a resposta? Então, nós estamos construindo essa resposta, né? Então, a gente viu, Érica, que a música, só pelo título She'll Be Loved, que a própria expressão, o título, já é a estrutura da voz passiva. Só que a estrutura da voz passiva, num tempo, é futuro, né? Ela usa o termo will, tá? A Pronoberta cantou aí um pouquinho da canção pra gente, né? E compartilhou aí sua experiência com o Maroon 5, que fez um show aqui, foi no Parque de Exposições. É, eu fui pra esse show, Pronoberta. E a gente tá falando um pouquinho sobre isso, tá? Aqui. Então é isso. Ismael, um abraço. O pessoal de Varzinha, Clecinho da Varzinha, abraço pra vocês também. Voltando aqui pra telinha, pra gente fechar aqui essa ideia
da canção. Então, realmente, o texto aí, o título já dá uma ideia da voz passiva no futuro. Aqui nós temos um trecho, né? E esse trecho, o título, ele é repetido, né? Ele aparece no refrão diversas vezes, né? Como marca aí da voz passiva, beleza? Então, essa canção, She'll Be Loved, ela é baseada na angústia, né, da cantora estar sempre presa na zona do amigo. Porque o amigo, ele sabe que ela tem algumas situações, né, de ficar namorando, de estar com outras pessoas e sempre volta para ele, né? Então, o destinatário dessa canção é uma mulher que ele adora. E a situação parece que ele realmente gostaria de expressar seus sentimentos por ela, mas não tem coração, não tem como expressar. Enquanto isso, ele se vê envolvido em uma situação em que ela está namorando outras pessoas. Além disso, quando algo vai mal nesses relacionamentos, o que acontece inevitavelmente? É para ele que ela vai sempre recair, vai chorando. E, na verdade, mesmo quando ela se isola, ele a conhece bem o suficiente para descobrir onde é que ela está se escondendo. Então, qual é a conclusão da música? A música termina onde começou, com ele mantendo seus verdadeiros sentimentos sob controle, ou seja, ele não expressa, ele não chega junto, talvez esperando que ela perceba por si mesma que ele realmente sente por ela, tá? E seu título é baseado na ideia de que ele não importa o que aconteça, ele sempre vai estar lá esperando por ela. Então, por isso, You'll Be Loved. É interessante que músicas de sofrência não são só aquelas músicas que a gente costuma ouvir aqui, né? Exato. Essa é uma música um pouco de sofrência, né, professor Carlos? Exato. O senhor concorda com isso? Concordo. Super concordo. Coloca a gente na tela, por favor, diretor, para a gente bater esse papo aqui, né? Às vezes a gente usa essa sofrência só com as músicas brasileiras e acha que só sofre brasileiro, né? Isso, com as músicas mesmo da... Pô, esqueci, ela faleceu até no Marília Mendonça. Marília Mendonça, né? Músicas lindas, gostosas, bem feitas. Mas aí está também as músicas do Roberto Carlos, sim, não é? Também são exemplos, né? E tem muitas músicas em inglês que são exemplos, sim, de músicas de sofrência, né? Uhum. Na verdade, eles sofrem muito também. Olha ali, o Luciano está dizendo, e ela será amada, ela vai ser amada. Isso. Exata. She will be loved, né? Porque ele chama atenção para isso, porque ele não assume o sentimento por ela, o contexto da música é esse. Arizona sofrência disse chique. Que é sofrência chique. Chique. Meu Deus, será que existe sofrência chique? Ou sofrência é sofrência em qualquer contexto? Não é? Vamos decifrar. Vamos lá, isso, né? Ok, gente, então a gente discutiu aí a atividade, né? Espero que vocês tenham ouvido mesmo a canção, tenham refletido sobre essa sofrência, né? E ter visto aí a estrutura dentro do texto, tá bom? Isso é o que importa, que a gente consiga também ler, conseguir interpretar, conseguir gostar do texto, né? Utilizando as estratégias que a gente está mostrando aqui para vocês desde o início do ano, tá bom? Vamos lá, então? Vamos para o nosso momento de exposição, tá? No momento de exposição, volta aqui para mim, por favor. No momento de exposição, nós vamos fazer um quiz, começar com um quiz, o nosso warm-up de hoje, certo? E nesse warm-up, nós vamos fazer algumas perguntas sobre algumas imagens. E a gente vai tentar chegar ao tema da aula por meio desse warm-up, desse aquecimento. Então, a gente falou que o tema da aula é o quê? A arte em suas diversas abordagens. Só que nós vamos trabalhar hoje uma abordagem específica da arte, uma expressão específica da arte. E por meio dessas imagens, a gente já quer que vocês identifiquem, tá bom? Identifiquem aí qual tipo de arte nós vamos falar hoje. Na tela aí. Então, let's start our English class with a quiz. Vamos começar, então, a nossa aula de hoje com um quiz, uma pergunta aí para vocês. Vinícius, tudo bom, Vinícius? Um abraço. Nós vamos começar aí com esse quiz. Querem participar? Estão dispostos a começar esse quiz comigo e com a professora Norberta? Então, pois é. Primeira pista, first clue, Brazilian movie. Então, a primeira pista é que essas imagens têm a ver com Brazilian movie. And second clue, an important historical period of Brazilian cinema. Ok? Então, nós temos duas pistas aí, duas dicas, né? Do que tratam essas imagens.
First one, Brazilian movie, geral. And second one, an important historical period, historical period of Brazilian cinema or movie, né? Ok? Então, Luciano disse que será que é sobre cinema brasileiro? Então, vamos lá ver, deixa eu falar aqui com eles. Vamos ver, então, as imagens. Então, à medida, a gente vai colocando a imagem e a gente vai ver se vocês conseguem dizer do que trata essa imagem. Se conhecem, se já ouviram falar, tá bom? Demos aí duas pistas. A primeira, Brazilian movie. And second one, historical period of Brazilian cinema. Na telinha aí. Então, já identificaram quais são as duas pistas? Ok, vamos lá ver aí, vamos ler as imagens. Boa tarde, Buritizinho. Good afternoon. Então, first image. Quiz. Alguém sabe dizer aí? Que imagem é essa? Conhecem essa imagem? Do you know about these images? Vocês conhecem essas imagens? Vamos colocar umas 5 imagens aí. E eu quero saber de vocês se vocês conhecem. Já viram essa imagem? Sabe do que se trata? E aí, Pronoberta, você acha que eles vão acertar essa imagem? Tá difícil? Tá difícil. Eles fizeram... Is it difficult? Falaram da imagem, sim. Né? Conseguiram ver, né? O que é que a imagem está... Que imagem é essa, né, gente? Então, conseguem dizer alguma coisa sobre essa imagem? Ok, a pista, deixa eu aparecer aqui no PIP, diretor. Quando eu for colocar o texto aí, eu sumo, tá? É, a pista, as duas pistas nos falam sobre movie, cinema, né? And Brazilian movie, a period, a um período histórico, tá? Nessa imagem, vocês conseguem localizar alguma coisa? O que é que fala essa imagem? O que é que vocês conseguem ler dessa imagem? Então, já sabem, já conseguem perceber, então, que essas imagens vão mostrar o quê? Fala sobre cinema, né? Um período do cinema brasileiro. Então, essa imagem aí, possivelmente, seja de uma cena, né, importante de um filme brasileiro. Ok? Então, vamos lá ver? Vou sair da telinha. Então, esse filme, ele é chamado de Cat Lady, de Joaquim Pedro de Andrade, de 1960, tá? The short by Joaquim Pedro de Andrade was one of the inaugural works of the movement. Então, Luciano diz, parece ser um garoto segurando um animal. Cat litter, né? The film, tell us the story of some boys from a community in Rio de Janeiro who tried to steal cats so that the animals' hides can be used to make tambourines. Ok? Então aqui, esse é um filme chamado Cat Litter. Em português, alguém sabe dizer como é que seria esse, o nome desse filme? E segundo o texto, qual a importância desse filme? Esse filme, ele é chamado de curta, né? Um short. É um curta, é um filme short, né? O Everton pede um abraço também. O Everton, um abraço para você, mocinho. Silvio Paz, um abraço também. A hug for you. Fala, professor Wagner e Noberta. Boa tarde. Silvio Paz. Então, observe. Então, esse filme aqui é o chamado filme Couro de Gato, Cat Litter, tá? E ele foi um dos filmes mais importantes, inaugurais, como o nome está dizendo aqui, ó, desse movimento, né? Que movimento de cinema é esse? Cleonice está dizendo que é um menino segurando um gato, tá? Então, o filme ele conta a história de alguns garotos da comunidade do Rio de Janeiro, como está mostrando aqui, né? Que tentavam roubar gatos, steal cats, para que o couro dos animais possa ser utilizado para fazer tamborins, tá? Então, é um filme
É um dos seus filme. Deixa eu falar aqui com eles. É um filme inaugural desse movimento de cinema. Mas a gente não falou ainda que momento do histórico do cinema é esse. Já consegue localizar qual um dos mais importantes movimentos do cinema brasileiro? É um período bem importante pra gente. Vamos lá pra próxima imagem. Agora, na próxima imagem, não é possível que vocês não saibam. Vamos lá ver aqui. Quiz. What do you know about these images? O que, é que você sabe sobre essas imagens? Teacher, can you repeat about this image because I'm in doubt? Ah, estava em dúvida? Então, ali a imagem one, né? The first one. Eu posso aparecer também, diretor, quando puder. A imagem 1, ele vai tratar sobre um garoto, né, segurando os gatos. E a gente viu que o nome do filme é Cat Leader. É um filme, é uma cena de um filme, é uma imagem de um filme. Esse é filme, aí é um novo filme. Como é que leitura vocês fazem dessa imagem aí? E que filme é esse? Já sabem que pela pista, né, a dica que nós demos no início, a first one clue, foi de que nós iríamos falar sobre movie, sobre cinema. Brazilian movie, né? Cinema brasileiro. E essa imagem aí trata de que filme? Rafaela, Nívia, Ismael está dizendo que são pessoas pobres fugindo da fome. Lembra alguma coisa a vocês que já tenham lido, já tenham ouvido, já tenham assistido algum filme sobre essa temática? Pessoas que fogem da fome? Tem algum filme, algum livro que vocês leram? E aí? Vou sair da telinha, que eu vou colocar o texto para dar mais uma dica do que trata esse filme. Anselmo Mediador está dizendo Vidas Secas. Muito bem. Então, olha aí no texto, Anselmo. Uma família se mudando. Luciano está dizendo que já leu também esse texto. Então, Dry Leaves. Dry Leaves. O Dry Leaves é um filme, this is a movie, de 1963. Ok? Esse filme foi produzido, né, por Nelson Pereira dos Santos. E o texto diz assim, ó. Based on the novel by Graciliano Ramos, Dry Leaves tells the story of a Northwest family that travels in search of work, house and food. The film has contained performances in which the characters seem to be at a maximum level of exhaustion. The burst photography and the landscapes that slow the protagonists reinforce a disharmonization that the work denounces. Então, conseguiram observar alguma coisa desse texto aí? Então, esse texto é um filme, é uma cena de um filme, como vocês mostraram, de uma família, né, de vidas secas. Dry Leaves é vidas secas. Ou seja, então esse filme aqui, que foi produzido por Nelson Pereira dos Santos, em 1963, ele foi baseado no romance, ó, Based on the Novel by Graciliano Ramos, certo? E o nome do filme é Vidas Secas, certo? Que conta justamente a história de uma família nordestina que está peregrinando em busca de quê? De trabalho, work, moradia, housing and food. Alimento. Ok? Então o filme conta com atuações contidas em que os personagens parecem estar em um nível, ó, de exaustão muito forte, de esgotamento máximo, tá? E a fotografia do filme, ele reforça a questão da desumanização, né? Que a obra denuncia. Ou seja, os seres humanos, nós aqui humanos, muitas vezes somos desumanizados, né? Ok? Elaine, Rafa, Elaine, tudo bem? Vamos lá pensar um pouquinho sobre a aula. Então, o que é que nós estamos fazendo? Deixa eu falar aqui com eles. Nós estamos pegando algumas imagens de um tempo de um cinema específico brasileiro com trechos em inglês e tentando fazer aí algumas conexões, né?
O que é que nós sabemos sobre esse conteúdo? É, eu tenho certeza que vocês podem já terem estudado isso em artes, podem ter estudado também em língua portuguesa, literatura, né? Então, porque é um importante período das artes, que influenciou muito, né, no pensamento cultural do Brasil, certo? E interessante que essas questões podem vir na prova de vocês, assim, com a temática, para vocês terem conhecimento sobre determinado assunto e a partir dele responder a questão, certo? Então, vamos voltar aqui para esse vocabulário que a gente está trabalhando hoje. Então, o tema de hoje é movie, né? Brazilian movie. Mas, Brazilian movie, qual o período do cinema brasileiro? Ok? Então, essa segunda imagem traz aí o texto, o filme Vidas Secas, Dry Leaves. Esse outro já está em português. Deus e o Diabo na Terra do Sol, né? É uma imagem de um filme, também brasileiro, que em inglês nós temos aí, né? God and the Devil, the View in the Land of the Sun, 1964, is one of the most iconic films of cinema novo. Ok? The first part of the film has elements that refer a lot to a post-war realistic cinema, but in the second part, especially after the appearance of Corisco, the film takes one more allegorical tone. E aí, Juscelia? Juscelia está perguntando, que coisa é essa? Que história é essa? E aí? Esse é um outro filme, um filme muito importante para o chamado cinema novo, ó. Então, nós chegamos aqui aonde nós queríamos, né? Então, essa imagem chama atenção pra gente desse filme aí, God and the Devil in the Land of the Sun. Ou seja, Deus e o Diabo na Terra do Sol, que é um dos filmes mais importantes desse período aqui do cinema novo. Então, nós falamos sobre três, né? Deixa eu falar aqui com eles. Nós falamos sobre o Coro de Gato, Cat Leader. Nós falamos sobre Dry Leaves, Vidas Secas, e agora esse, God and the Devil in the Land of the Sun, o Deus e o Diabo na Terra do Sol. Mas alguém sabe dizer quem foi o diretor, o produtor desse filme? Já ouviram falar nesse filme? Quero saber de vocês. Juscelia, Fafá, Nívia, Rosário, Luciano, você já tinha ouvido falar nesse filme? De 64. E por que, professor, nós estamos falando desses filmes? Lembra que o tema da nossa unidade é a questão da cultural, né? As questões culturais, a interculturalidade, né? Então, nós estamos reforçando aí essas questões da cultura, né? Da produção cultural no Brasil. Então, esse filme, na telinha aí, tem uma importante questão aí trazida, que o produtor dele é Glauber Rocha. Heloísa está dizendo que nunca viu. Glauber Rocha. Glauber Rocha, in a way, overcomes this European approach that refers to Italian neorealism and conceives his own aesthetic by balancing a documentary approach with a theatrical aspect. Então, de certa forma, esse filme, né? Deus e o Diabo na Terra do Sol, Glauber Rocha, de certa forma, ele vai trazer uma mudança do conceito teatral do cinema europeu, né? Vai mudar e vai trazer uma nova realidade documental, uma abordagem documental aí no texto, no filme, né? Por meio muito mais de uma ideia, mais teatral. Como é, Juscelia? Não entendi, ok? Deixa eu falar aqui com eles. Então, o Luciano está dizendo assim, esses filmes têm a ver com a nossa cultura brasileira. Sim. Então, um fala sobre a questão de uma comunidade, né, de garotos de uma comunidade do Rio de Janeiro, então, na região sul, que é o Cat Leader, né? Number two, que é o Dry Leaves, né? Fala sobre a questão de Vidas Secas, uma família nordestina. Esse terceiro filme já traz uma mudança, uma mistura, né? Ele sai da lógica da produção cultural europeia e vem para uma produção cultural mais realista, né? E também teatral, né? E também trabalhando com traços da mistura cultural, ok?
Agora a gente vai para outro filme. E vocês já ouviram? A gente trouxe aí o nome Glauber Rocha. Vocês já ouviram falar no Glauber Rocha? Quem é Glauber Rocha? E qual a importância de Glauber Rocha para o cinema novo? Cinema novo é esse período histórico que nós estamos falando aqui na nossa aula hoje, tá? Vamos lá. Então, na telinha, mais outro filme aí para a gente pensar. Olha outro filme aí. The Dragon of Ethel Agans the Weir. Depois eu vou querer a opinião da professora Noberta sobre essas questões que a gente está discutindo aqui. Então, esse outro filme que está na telinha aí para vocês, né, diz assim: The Dragon of Ethel Against the Weir. Também do Glauber Rocha. Então é outro filme aí, só que esse filme já é de 1969, né? Nesse filme, which was one of the Glauber Rocha greatest production, tá vendo? Que foi uma das maiores produções do Glauber Rocha. O personagem Antônio das Mortes é contratado, is hired to kill a bandit, but the protagonist has a kind of existential crisis. Então ele é contratado, né, para matar um bandido, mas ele tem uma crise existencial e aí, né? Então, O Dragão do Mal contra o Guerreiro é outro filme aí, né, que trabalha com a ideia do sertão, né, dessa coisa do que a gente chama de... coronelismo? Dessa coisa do coronelismo, essa coisa dessa pegada Lampião, como é que a gente chama? Né? Que tem um nomezinho que esqueci agora, fugiu do da mente. Do cangaço, né? Na verdade... Do cangaço, exatamente. Né? Que, assim, que, né, era um momento de muito conflito com aquela questão daquela república, né? Da Sim. República Velha, né? Eu acho que é mais ou menos essa pegada aí da Exato. Questão de 60, né? Exato. São filmes muito produzidos na época da questão da ditadura, isso, né? Que chama a atenção do período histórico. Deixa eu falar aqui com eles. Então, lembra que na aula passada a gente trouxe aí composição musical, que foi Roda Viva, né? Do Chico Buarque. E agora a gente tá trazendo produções culturais da época da ditadura militar, né? Que trazia também essa questão da discussão sobre também as diferenças, né, regionais, né, o sertão com seu problema da seca, né, o cangaço aqui também, essa questão do cangaço versus a questão da república, né, essa questão do jogo político, ok? Anselmo Mediador está dizendo que já viu esse filme. O Luciano está dizendo que esse filme, se não está enganado, no final mostra uma cena de manifestação religiosa. Sim, é bem bonita, né? Ok, então, essa questão do cangaço, né? Então, observe que reflete aí nossos movimentos culturais, tá? Na telinha, então, novamente aí, então, o Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro, né? E aí, nesse texto, né, ele diz assim, the work, in general, reveals a world that no longer has a place for the folkloric character. Glauber illustrates very well a contrast between symbolic and modern aspects. Então, você tem aí característica trazida, né, por esse filme, tá? Que ele está dizendo que o trabalho no geral, revela um mundo que não tem mais lugar para esse personagem folclórico. Então, o Glauber traz muito bem um contraste entre elementos simbólicos e elementos mais modernos aí nesse filme. O Dragão da Maldade, como é o nome mesmo, contra o Santo Guerreiro. Mas e aí? Vou jogar aí na telinha e vou aparecer aqui no PIP. O que é que essas imagens têm em comum, né? What do these images have in common? O que é que eles têm em comum? Né? A gente trouxe várias imagens aí. Dry Love, Cat Leader, né? A questão do Deus e o Diabo na Terra do Sol. God and Devil, né? In the Land of the Sun. A gente trouxe esse último agora. E aí, o que é que essas imagens têm em comum? Então, todas elas são de filmes, movie, the Brazilian movie, né? E todas elas pertencem a um tempo, a um
pertencem a um movimento chamado Cinema Novo, né? Então, they are Brazilian films belonging to the new cinema movement, tá? Então, elas são filmes brasileiros, they are Brazilian films belonging, que são pertencentes a um movimento de cinema que é o chamado New Cinema, Cinema Novo, né? Ou que na verdade a gente chama de cinema novo, né? Coloca depois o adjetivo justamente para demarcar essa nova forma de fazer. E o Glauber Rocha é um dos importantes sujeitos desse novo cinema novo, né? Desse cinema novo, certo? But, aí a gente faz uma pergunta para vocês. But, do you know what was the new Brazilian cinema? Então, a Heloísa Cardinho está chamando que faz parte de um movimento. Exatamente. Então, todos esses filmes que nós trouxemos aí, com trechos em inglês, né? Fazem parte de um movimento histórico de cultura brasileira, que é o cinema novo, né? But do you know what the new Brazilian cinema, você conhece? Que cinema novo é esse? Você sabe o que foi esse novo cinema, esse cinema novo? E aí nós trouxemos aí a personagem, um personagem bastante importante, que é o Glauber Rocha, né? Vamos lá ver então o que é o cinema novo e depois a gente vai falar um pouquinho sobre o Glauber Rocha, tá bom? Vou sair da telinha. Então, but do you know what was the new Brazilian cinema? Então, esse texto aí, que tipo de texto é esse? É um texto informativo, né? Que traz aí características sobre o cinema novo. Então, ele diz, cinema novo, ou new cinema in English, is a genre and movement. Eu vou taxando aqui embaixo para vocês perceberem onde é que eu estou lendo, tá? Então, cinema novo, or new cinema, in English, is a genre and movement of film noted for its emphasis on... Qual é a ênfase? On social equality and intellectualism that rose to prominence in Brazil during the 96 or 1970. Cinema Novo, formed in response to class and racial unrest both in Brazil and the United States. Influenced by Italian neorealism and French New Wave, films produced under the ideology of Cinema Novo opposed traditional Brazilian cinema, which consisted primarily of musicals, comedies, and Hollywood-style epics. Glauber Rocha, is widely regarded as Cinema Novo's most influential filmmaker. Gente, grave isso aqui, ó. Glauber Rocha is widely regarded as Cinema Novo's most influential filmmaker. Today, the movement is often divided into three sequential phases that differ in tone, style and content. Ok? Aqui nós temos uma ideia do que seja esse cinema novo. E aí eu queria, vou deixar aí na telinha um tempinho, para vocês irem me dizendo palavras, expressões que de alguma forma vocês acham que conseguem tirar características desse cinema novo. Então, manda aí pra gente o que é que vocês conseguem extrair desse texto sobre o cinema novo. O que é o cinema novo? Manda aí pra gente. Dou um minutinho para vocês pensarem a partir desse texto aí. Mandem palavras, expressões que vocês conseguem reconhecer a partir desse texto aí. Heloísa, Anselmo, Luciano. E aí? O que é que ele está dizendo? O que é que esse trecho traz para a gente aí de informação sobre o cinema novo? O que é que a gente pode extrair? Deixa eu falar aqui com eles, diretor. Então a gente vai ver esse texto que está na tela e perceber o que é que a gente consegue extrair de informação desse texto sobre o cinema novo. Se esse texto caísse aí para a gente ler na prova do Enem, por exemplo, será que a gente conseguiria tirar informações sobre esse texto para responder a questão? Vamos lá ver? Na tela. A gente já sabe o que é o cinema novo, a gente já viu algumas imagens,
A gente já sabe que Glauber Rocha é um dos importantes personagens no sentido histórico, né, desse movimento. Mas quais informações a gente pode extrair desse texto aí? Heloísa, Anselmo, e aí? Cadê vocês? Cadê os mediadores? O que é que a turma está dizendo nas salas? Consegue extrair informações? A Geisa está dizendo que é um movimento, certo? O que mais que a gente pode tirar aí do texto? A origem, a gente pode olhar a origem, né? A gente pode olhar a pauta que eles discutem, a questão da equality, né? Intelectualismo, racial, né? As influências, quais foram as influências, Italia Neorealism, French New Wave, né? A gente pode falar que tem um personagem importante, que é o Glauber Rocha, as fases, né, que estão constituídas, né? Então, tudo isso aqui no texto. Então, vamos aqui chegar às ideias. Então, cinema novo é um gênero e um movimento de filme conhecido por sua ênfase em quê? Na questão da igualdade social e no intelectualismo, que ganhou destaque no Brasil nos anos 60 e nos anos 70. O cinema novo, ele é formado em resposta à agitação da classe racial, a questão de classe, a questão das instituições de raça no Brasil e nos Estados Unidos. Influenciados pelo neorrealismo italiano, exatamente, Heloísa Cardin, né? E também por uma onda francesa chamada New Wave, né? French New Wave, a nova onda francesa. Os filmes eram produzidos sobre a ideologia do cinema novo, se opunham, faziam oposição a esse cinema tradicional brasileiro, que consistia... Como é que era esse sistema tradicional, de cinema brasileiro tradicional? Musicais, comédias e filmes épicos de acordo com a ordem hollywoodiana, né? Então ele foge com essa lógica de Hollywood, tá? Rompe com essa questão de Hollywood e constrói outra estratégia de fazer cinema com base nas influências italianas e francesas, beleza? E Glauber Rocha é considerado o quê? É considerado o cineasta mais influente do cinema novo. E o movimento, ele é dividido hoje em três fases sequenciais que se diferem em tom, estilo e conteúdo. Certo? Falar com eles aqui. Então, é possível, né? Deixa eu falar com eles, diretor. Então, é possível, a partir do texto, a gente pegar o texto e tentar extrair informações sobre esse conteúdo, né, do cinema novo. Certo? E já que a gente falou sobre Glauber Rocha, vamos colocar aqui um texto sobre Glauber Rocha e eu quero que vocês me digam que tipo de texto é esse. É um texto literário? É um texto descritivo? É uma charge? Que gênero de texto é esse aí? Tá bom? Na telinha. Vamos lá ver? Who was Glauber Rocha? Então, quem foi Glauber Rocha? Quem foi Glauber Rocha? Então, que tipo de texto é esse aí? Ó, então nós temos Born, March 14, 1939, em Vitória da Conquista, Bahia. Ó, que interessante. Nós estamos falando do mais importante influenciador do cinema novo. Tá vendo? Que é da onde? Da Bahia, de Vitória da Conquista. Beleza? Então, gente, ó, vamos nos orgulhar. A Bahia aí, mais uma vez, marcando presença no processo de cultura brasileira, né? Na produção cultural brasileira. Então, Glauber Rocha, com o lema Uma Câmera na Mão, né? Uma Ideia na Cabeça, Uma Câmera na Mão, Uma Ideia na Cabeça, ele produziu filmes rompendo aí a lógica do cinema hollywoodiano, né? Trouxe outra lógica para o cinema brasileiro. Então, da Bahia, de Vitória da Conquista aí para o mundo, né? De certa forma, o Glauber Rocha utiliza um pouco, professora Norberta, o que hoje nós fazemos com as câmeras de celulares, né?
Tem muita gente produzindo filmes, sim, produzindo cinemas de 5 minutos, por exemplo, a partir curtas, da câmera, né? Curtas, isso, a isso. partir de câmera de celular. Ou foi que o Glauber fez? O Glauber inaugurou uma forma também de fazer cinema de maneira diferenciada, com uma câmera na mão, com um roteiro, né, diferente, e produzir um cinema que não era aquela grande mega produção dos estúdios de Hollywood, né? Então, é possível fazer produção cultural de outra maneira. É isso que ele chama a atenção, né? Com outra temática. Explode, né? E explode. E tem a questão também de retratar uma realidade social, né? Que é bem, sim, forte, né? Exatamente. Na questão do Glauber Rocha. Ok? Então, aí, ele nasce em Vitória da Conquista e morre em Died August 22nd, 1981, com 42 anos. Ó, 42. Apenas com 42 anos ele morre. He studied law. He also directed theater pieces, wrote movie criticisms, and took part in the creation and development of Cinema Novo movement in Rio de Janeiro, Brazil, becoming its theoretical leader and the first ambassador in Europe. After Barravento, que não são o nome dos filmes, a trilogia of filmes and Antônio das Mortes, he won various international prizes. Ele ganhou vários prêmios internacionais. As he symbolized the feelings of the ideology of May of 1968. He became very popular in Europe and America. But when he started to film in Africa and Spain, his followers were distracted and this marked the beginning of the clear decline of his fame. Thus, he only made a couple of films of minor interest later on. Ok? Quais informações a gente consegue tirar aí do Glauber Rocha? Então, esse é um texto biográfico, né? A gente tem aí um texto de características biográficas, faz um pouco aí, demarca quem foi que ele fez, quem é ele, o que é que ele estudou, quais os movimentos dele. E eu quero saber de vocês se vocês conseguem tirar desse texto aí que está na telinha algumas informações sobre o Glauber Rocha. Você já tinha ouvido falar? Primeira coisa, você já tinha ouvido falar no Cinema Novo? Yes or no? Segunda coisa, você já tinha ouvido falar sobre Glauber Rocha? Yes or no? Heloísa Carim está dizendo que ele é o embaixador, né? Foi um embaixador na Europa. Então, observe, gente, aí como é importante a gente falar sobre os nossos processos de produção cultural e trazer à tona essa memória, nessa história, né? Dessa produção cultural brasileira, né? Especialmente produzida por um baiano, né? Que sai da cidade de Vitória da Conquista e dirigiu peças teatrais, escreveu críticas cinematográficas, que participou aí ativamente do desenvolvimento desse projeto, desse movimento Cinema Novo no Rio de Janeiro, que acabou não só produzindo, mas o teórico, né? O pensador desse grande movimento aqui é o Cinema Novo, né? Ganhou vários prêmios internacionais. Vanessa, diz aí pra gente o que é que você está pensando. E traz aí vários movimentos aí de produção cultural, né? Ganhou vários prêmios internacionais. Como simbolizava os sentimentos da ideologia de maio de 68, tornou-se muito popular na Europa e na América. Então, na época, vencendo aí os processos ditatoriais, né? Quando ele começou a filmar na África e na Espanha, é que seus seguidores um pouco se distraíram e marcou, então, um pouco o declínio, né, da fama. E ele fez apenas alguns filmes de menor interesse mais tarde, que foram considerados. Porque até hoje, produções que tratam sobre a África, às vezes as pessoas ainda têm um olhar, né, estreito sobre a questão cultural da África. Tanto que a gente tem trazido muitas vezes aqui produções da cultura africana, né, professora Norberta? Isso, com certeza. Para demarcar, né, isso. Então, naquela época, só porque ele começou a filmar na África, observe aí que os seguidores dele, do pensamento, meio que abandonaram ele. Olha o nível de preconceito também que já existia, né, Pro? Com certeza. Então, mas o que chama a atenção é que o próprio Glauber já olhava para esses países africanos também com maior necessidade de atenção. Certo? E aí, o que vocês estão achando dessa aula?
O que vocês estão conseguindo? Estão conseguindo pegar a ideia? Então, nós começamos a falar de produção cultural, né? A partir de textos, a partir de imagens. Fomos analisando esses textos, tentando buscar nele informações. Como é que a gente cata essas informações e utiliza as estratégias de leitura? Beleza? Na telinha agora, ó, e a importância de um baiano, né? Nosso aqui, próximo, né, para a cultura brasileira e que se expandiu pelo mundo, né, com essa lógica, esse movimento do cinema novo. Let's watch a video, tá? Nós vamos agora assistir a um vídeo, beleza? Que é um trechinho aí, E ainda mais... trailer, né? Um trailerzinho remasterizado, digamos assim, né? Da proposta do filme... Deus e o Diabo na Terra do Sol, tá certo? Ok? Mediadora, tá tudo bem aí? Podemos? Então, vamos lá assistir esse trechinho desse vídeo aí. Atenção! O destino é maior do que a morte. Vou contar uma história na verdade, imaginação. Abra bem os seus olhos pra enxergar. É coisa de Deus e diabo lá nos confins do sertão. Eu vou embora e a hora não é minha, é tua. Força, meu santo, para libertar o meu povo! Chama agora! E gente, então, viram aí, é um trailer, né, do filme que foi restaurado, acho que o tema é isso, né, que foi restaurado, masterizado em 4K, que eles chamam, né, e tal, para vocês perceberem aí como o vídeo, como é que eles observam a importância incontestável que eles utilizaram, né, dessa obra-prima do cinema, que é o Deus e o Diabo na Terra do Sol. Aqui em Salvador, nós temos um cinema em homenagem ao Glauber Rocha, que fica lá na Praça Castro Alves. É um espaço Itaú de cinemas. Inclusive, vocês podem visitar também em alguns sites. Vocês podem encontrar também, do mesmo jeito que a gente trouxe aqui, museus virtuais, vocês podem encontrar também nos museus virtuais de cinema, né, do Itaú Cultural e tal. Eles têm essas questões aí, né, e tal. Então, o que eu chamo a atenção aqui para vocês é que é um filme, vocês perceberam aí onde é que é demarcado, né? O cenário, né? A película, preto e branco, Terra do Sol, a questão do sertão, a força do sol, tanto que, né, a imagem do sol ali, né, como logo. Então, veja que ele muda uma lógica, ele traz para a cena questões que não estão na lógica da produção das comédias, dos musicais, dos filmes épicos produzidos por Hollywood, né? Ele rompe essa lógica. Então, por isso que ele é considerado também um influenciador, um novo influenciador do cinema novo no Brasil, com essa pegada de uma câmera na mão, uma ideia na cabeça e produzir aí a lógica de um novo cinema. Então, hoje, muitas vezes, a gente tem estruturas bem mais potentes, que são as redes sociais, que são os celulares, né, para a gente fazer produções culturais. E muitas vezes a gente perde o nosso tempo fazendo outras coisas, se não produções massa, culturais, produtos culturais que a gente poderia estar fazendo aí, né? Então, vocês que estão nas comunidades, que têm celulares, mesmo simples, né? A gente pode, sim, observe que há quantos anos? Há 60 anos, uma pessoa, né, articulou uma ideia e mudou para sempre a lógica do cinema brasileiro, né? Então, a gente também pode ser esses novos sujeitos que demarcam outros processos de cultura, né, no Brasil,
a partir das nossas comunidades, a partir do nosso lugar onde a gente está, tá bom? Então a gente trouxe um pouquinho aí para vocês essas questões. Então vamos aqui na frente, vamos pegar tudo isso que a gente discutiu. O que é que nós temos, né? O que é que nós temos aqui? Vamos lá ver? Vamos pegar algumas frases que a gente conversou durante a aula sobre a produção dos vídeos, né? A produção cinematográfica, a produção artística. E vamos ler essas frases e vamos ver em que voz, do ponto de vista de escrita, essas frases estão. Então, por exemplo, ó, na primeira ela diz assim, ó, Joaquim Pedro de Andrade produced the film Couro de Gato. Então, Joaquim Pedro de Andrade produziu o filme Couro de Gato. Graciliano Ramos wrote the novel Vidas Secas. Graciliano Ramos escreveu o romance Vidas Secas. Nelson Pereira dos Santos directed the film Vidas Secas. Nelson Miranda, ele dirigiu o filme Vidas Secas. Glauber Rocha directed the film Deus e o Diabo na Terra do Sol. Então, Glauber dirigiu o filme Deus e o Diabo na Terra do Sol. Glauber Rocha produced the film O Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro. Então, todas essas frases aí, elas estão em que voz? O que, é que vocês acham? Elas estão na voz ativa ou na voz passiva? E aí? O que é que nós temos aí? Nós retiramos as informações daquilo que a gente discutiu ao longo da aula, né? E essas frases, elas estão na voz ativa ou na voz passiva? Qual a análise que vocês fazem? Atentem para o sujeito da oração e veja se ele sofre a ação ou se ele pratica a ação. E aí? Heloísa Cardim, me diga, Vanessa, nós temos aí ações que estão sendo praticadas ou o sujeito sofre as consequências dessa ação? Então, nesse caso aí, a gente percebe que todas essas frases, da letra A à letra E, né, o sujeito da oração, todos eles praticam a ação. Nesse caso, nós estamos falando de frases que estão na voz ativa, certo? Agora vamos ver outras, exatamente, Heloísa, na voz ativa. Agora vamos ver essas frases aqui, que está na tela, tá? We have. The film Couro de Gato was produced by Joaquim Pedro de Andrade. Letter B. Vida Seca is a novel written by Graciliano Ramos. Letter C. The film Vida Seca was directed by Nelson Pereira dos Santos. Letra D. Deus e o Diabo na Terra do Sol was directed by Glauber Rocha. E letra E, O Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro was produced by Glauber Rocha. E agora, essas aqui, elas estão continuam na voz ativa ou elas continuam ou elas passaram a ser voz passiva? E aí? O que é que vocês acham? Na voz passiva? Ok, então vocês percebem que o sujeito da oração, ele sofre a ação, né? Todas eles aqui estão sofrendo a ação. Ok? Então, o filme Couro de Gato foi produzido. Vidas Secas foi uma novela, um romance escrito. O filme Vidas Secas foi dirigido. O filme Terra e o Diabo na Terra do Sol foi dirigido. O Dragão da Maldade foi produzido. Certo? Então, nós estamos aí na voz passiva. Beleza? Então, qual é a questão que a gente chama a atenção aqui para a gente avaliar? Ok? O que é que a gente chama a atenção? Vamos sistematizar aqui, então, essas informações de voz passiva e de voz ativa. Vamos sistematizar. Então, quando a gente fala em voz ativa e voz passiva, nós estamos nos referindo à estrutura das frases, certo? Então, frases na chamada active voice ou voz ativa são aquelas em que o sujeito pratica a ação, né? E que ele está em evidência. Já nas frases em que nós temos o passive voice ou a voz passiva, o sujeito recebe a ação que está sendo praticada. Então, ele recebe as consequências daquela ação. Então, deu para perceber aí? Vamos lá na telinha, saindo aí. Então, por exemplo, eu pego aqui essa ideia. Vamos pegar um exemplo aleatório aqui agora, tá? Então, não... He opens the door.
Exatamente. My tablet will downloaded. Exatamente. Marcos, exatamente. Olha, Marcos mudou o nome, que estava WHTE. Então, Marcos, é, exatamente. Você tá, só que há uma diferença. Nesse caso aí, a voz passiva que você está construindo é na, no futuro, né? Você está colocando aí o verbo will, como a gente mostrou aqui para vocês. Então, nesse caso, o que, que ocorre? Né? O assunto aí, o sujeito, he, ó, opens the door. He opens the door. Ele abre a porta. Então, nós temos sujeito, verbo e objeto. Certo? Isso aqui eu estou na voz ativa. Deixa eu mudar aqui a cor para vermelho, para ficar mais acesinho. Opa, desculpe. Então, aqui, ó, voz ativa. Certo? Nós estamos aqui na voz ativa. Beleza? Ok. Mas eu posso mudar isso aqui, né? Aqui, observe que o tempo do verbo é no presente. Ele está no presente. Quando o tempo está no presente e eu quero construir a mesma ideia no presente, eu vou colocar o verbo to be no presente. Tá vendo? Porém, o verbo que vai, o verbo open, vai ficar no passado, como eu falei aqui para vocês. Então, por exemplo, the door, ó, a porta, aí eu puxo para cá, para o sujeito, o objeto se transforma em sujeito, the door is opened by him. E o sujeito é o agente passivo, né? Então, nesse caso aí, ele, a porta é aberta por ele, certo? Então, o sujeito da oração, ele sofre a ação dele, que abriu a porta. Certo? Então, você tem aqui, nesse momento acima, voz ativa, e aqui nesse segundo caso, você tem a voz passiva. Certo? Observe que o que era sujeito virou agente da passiva, né? O agente, ou seja, o objeto. E quem era o objeto se transformou em sujeito aqui. Certo? Eu fiz uma modificação. Deixa eu falar aqui com eles. Então, atentem para essa questão. Quando eu transformo, né, pego o sujeito que pratica a ação e jogo lá para o final, porque o objeto agora vai ser o sujeito, vai sofrer a ação, tá? Então, eu estou transformando de voz ativa para voz passiva. Vamos lá para frente. Então, observe aqui esse exemplo que a gente vai trazer na telinha, tá? Então, observe aqui. Study the highlighted words and check the correct alternatives. Vamos ver aqui. Então, eu mostrei para vocês que the Royals Orange Jelly is made from juice concentrates. Tá? Então, você tem aqui. It is produced by McGregor's Produces Inc. No preservatives are added to the final product. Então, o que você chama a atenção? The auxiliary verbs are. Quais são os verbos auxiliares aqui? Nesse caso aqui, todos eles, ó, é o verbo to be. Tá bom? Verbo to be. Então, eu construí aqui, para a construção da voz passiva, eu utilizei o verbo to be. Eu não usei auxiliar do ou das. Então, chamo a atenção para o uso do verbo to be aqui na elaboração da voz passiva. Outra coisa que chama atenção. Os verbos principais, the main verbs are in the simple past or past participle. Quais são os verbos principais? Eu tenho made, eu tenho produced. Porque o verbo to be, ele é auxiliar, ele está ajudando na construção da frase, certo? E added. Então, esses verbos aí estão no simple past, passado simples, ou no past participle? No passado, participio, certo? Por quê? Deixa eu falar aqui com eles. Quando vocês estudaram os tempos verbais e vocês perceberam o tempo no passado, que vocês foram pegar aquela tabelinha, verbos no presente, verbos no passado e verbos no participio passado, vocês vão perceber que existe uma modificação em alguns casos aí, principalmente nos irregulares, né? Então, quando eu estou construindo a voz passiva,
que eu vou utilizar o verbo no passado, esse verbo no passado é o verbo no passado no particípio, certo? Que eu vou utilizar. Tá bom? Vamos lá para frente. E a terceira última questão que a gente chama a atenção aqui para a gente, né, sistematizar as ideias é the verb form. A forma verbal are in active voice ou passive voice? Essas três frases aqui, one, two and three, elas estão na active voice ou na passive voice? Todas elas estão na forma da passiva voz, da voz passiva. O que que a gente quer chamar a atenção com isso, gente? A gente quer chamar a atenção para o uso do verbo to be na construção da voz passiva e o uso do particípio passado na construção da voz passiva. Beleza? É uma regra aí para a gente adotar. Bacana? Deixa eu falar aqui com eles. Então, primeiras questões para a gente sistematizar. Voz ativa, o sujeito da ação pratica a ação, ele não sofre o efeito da ação. Voz passiva, o sujeito da oração sofre as consequências da ação praticada. Ok? Para eu construir na voz passiva, eu vou precisar de verbo auxiliar. Esse verbo auxiliar será o verbo to be. Eu posso construir voz passiva no presente, no passado e no futuro. Outras questões que a gente chama atenção. O verbo utilizado, o verbo principal utilizado para a construção da locução verbal ali na voz passiva, eu vou utilizar do past participle. Past participle. Eu não vou usar o passado simples, eu vou utilizar o particípio passado. Lembrem que quando eu pego aquela tabelinha lá que a gente encontra em livros didáticos, na internet, em outros materiais que vocês têm, quando vocês pegam essa tabelinha, vocês vão encontrar lá verbo no presente, verbo no passado regular, verbo no passado irregular e verbos no particípio passado, porque tem umas diferençazinhas em alguns verbos. Então, atentem que a gente vai utilizar o verbo na estrutura do particípio para construir o quê? A voz passiva. Certo? Mais um exemplo aqui para a gente fortalecer essa aprendizagem aí. Então, na voz passiva, eu tenho, ó, eu tenho aí, eu posso aparecer na telinha, diretor? Então, eu digo assim, ó, active voice, né? You stole the cook from the cook jar. You stole the cook from the cook jar. Você, ó, stole, né? Passive voice. Você, o sujeito aqui é you. Então, ele age, ele pratica a ação. Na voz passiva, o cookie que ele pegou lá, o cookie, né? The cookie was stolen, tá? Olha aqui a forma do particípio passado. Was stolen, eu precisei do verbo to be, tá vendo? No passado, from the cook chair. Então, aqui, o cookie, que era o objeto, se transformou em sujeito e sofreu ação, né? Sofreu ação pelo sujeito, pelo agente da passiva, certo? Mais um exemplo aqui para a gente fechar essa sessão de exemplos, né? Voz ativa e voz passiva ainda. Então, quando eu digo assim, olha, o menininho aqui está dando flores para a teacher, né? Embora eu não tenha ganhado nenhuma flor ainda, viu, professora Norberta? Estou esperando até hoje, mas... De manhã eu recebi. Foi? Na hora dessa atividade, na hora desse exemplo, olha, o aluno colocou aquele ramalhete virtual, mas eu achei tão sensível, né? Tão Nem virtual eu estou recebendo, professora Norberta. Então, the boy gave the teacher flowers, tá? Então, o garoto deu... E você merece, viu? Mereço, né? Então, the boy gave the teacher flowers. Então, o garoto, ele agiu... Agiu, gente, tá vendo? Agiu, ele praticou a ação de dar flores ao teacher, tá? Só que eu pego esse flowers, eu pego e jogo aqui, ó, para o sujeito. Esse sujeito, ele passa a ter uma ação, ele passa a sofrer ação. Então, flowers were given to the teacher by the boy. Flores foram dadas pelo garoto, né, à professora. Tá bom? Deixa eu falar aqui com eles, belezinha? Então, conseguiram aí chamar a atenção dessas questões? Deixa eu ver aqui o que a gente pode adiantar para a gente ir para o nosso tempo de produção. Então, para a gente fechar esse raciocínio aqui, na telinha, esses três aspectos aí.
Então, na voz ativa, quando eu estou utilizando o verbo no presente e quero construir no presente mesmo, eu posso construir no presente para o presente simples, tá? Eu uso o verbo make, eu vou usar are made, né, aqui na frase. Da voz ativa para a voz passiva. They make cars in Germany. Cars are made in Germany. São feitos. Aqui está no presente. Eu posso utilizar no presente contínuo também. A mother is baking a cake. Né? A cake is being baked by mother. Is being made. Tá vendo? Então, também posso construir o tempo passivo no presente contínuo. E eu posso utilizar o past simple, como eu falei para vocês, né? Por exemplo aqui, eu disse para vocês que eu tenho diferenças entre o past simple e o past participle, né? Então, wrote é a forma de escrita do verbo write, do verbo escrever no passado. Mas quando eu falo de participio, olha a forma de escrita do participio como é. É written, é diferente. Então, eu não utilizei aqui o simple past. Eu utilizei aqui o past participle, tá vendo? Então, Rowling wrote Harry Potter. Harry Potter was written by J.K. Rowling, tá? Então, eu transformei aqui a voz ativa para a voz passiva. Do presente para o presente, do presente contínuo para o presente contínuo, e do past simple para o past simple. Lembrando que no past aqui, todos eles eu utilizei os verbos no past participle. Deixa eu falar aqui com eles. Belezinha? Ok? Tudo bem? Então eu vou chamar aqui para vocês, pular aqui que tem algumas coisinhas que não vai dar para a gente discutir hoje, mas não tem problema, a gente vai mostrar aqui para vocês um momento de produção. Vamos lá para o momento de produção, rapidão, tá? Vamos lá ver? Primeiro, eu quero saber de vocês aí qual é a ideia central do texto. Vamos olhar essa charge aí. Qual é a ideia central dessa charge aí? Vamos lá? Eu vou ler para vocês e eu quero que vocês pensem comigo qual é a ideia dessa charge. Vamos olhar aí a questão linguística, né? Se, na voz passiva, voz ativa. Vamos ver essas questões que a gente está discutindo. An error has occurred. I'm saying this in the passive voice to avoid taking any personal responsibility. O que, que vocês acham? Primeira, a leitura da imagem. Existe um personagem que está em frente a um computador, olhando para a tela do computador, e ele faz uma constatação. An error has occurred. I'm saying this in the passive voice to avoid taking any personal responsibility. Daqui a pouco eu vou pedir a Pro Noberta para discutir essa questão. Tá bom? E aí, o que, é que vocês acham? Vou sair da telinha enquanto vocês pensam. Qual a ideia aí, Marcos, Reinan, Leonice, Érica? Qual a ideia aí dessa charge? Desse texto? Vamos lá ver? Pronobert, e aí, quer discutir com a gente? Quer participar? Pode ser, Carlos, tranquilo. Qual a sua pista? Bom, eu devo dizer que cartuns, gente, e quadrinhos, a gente tem que ter uma percepção muito forte, né? Porque tá implícito. Primeiro a gente tem que descobrir quem é que tá falando. É a pessoa que está sentada ou é o computador, né? Então, é a primeira pista que eu digo para vocês. Professora Noberta na telinha era bom, né? Quem que está falando aí, né? A voz do cartão é de quem? An error has occurred, né? I am saying this in the passive voice to avoid thinking my personal responsibility, né? Então, eu já compreendo quem está falando, né? Por uma construção aí, eu já compreendo quem está falando. Ah, I'm saying, né? Okay. Vou grifar aqui. Mas tem que saber, porque o cartoon tem isso, né? Pelo contexto, a gente tem que ver quem que tá falando. Então, no caso aí, eu penso que quem está falando é o computador, né? Porque ele diz o quê? I am saying this in the passive voice to avoid
né? Evitar, né? Taking any personal responsibility. Taking any personal responsibility. Então, eu acho que quem está falando, né, essa questão, né, um erro ocorreu, né? E isso é muito comum quando a gente está, né, um erro comum. Eu estou falando isso na voz passiva, né? Ó, um erro tem ocorrido, né? Para que não venha dizer que a responsabilidade é minha. Exato. Né? Então, é uma coisa assim um pouco... Então, vamos lá. Engraçada, né? De onde parte essa fala? É do personagem aqui, esse um, vamos numerar de um, ou o próprio computador também é um personagem, né? Nesse caso aí. Isso. Né? Nesse caso aí, o personagem, o computador também se faz papel de personagem. Deixa eu aparecer aqui no PIP, diretor. Não é isso, Bruna Berta? Isso, eu estou falando isso porque é muito comum, como eu estou dizendo para vocês, essas construções de cartoon e de quadrinho. A gente tem que entender, o quadrinho nem tanto, porque o quadrinho vem um balão ali já referendando, né? Mas a charge, o cartoon, geralmente não vem referendando. A primeira coisa que a gente tem que saber é, pô, quem que está falando, o que é que está falando e por que está falando, né? Então é esse o contexto aí que mais ou menos eu consegui absorver da charge, né, gente? Do cartoon, né? Cartoon e charge tem uma pegada aí meio próxima, mas aí é um cartoon, tá bom? Do cartoon. Então, o que que acontece? A Erika tá dizendo, ocorreu um erro, professor, exatamente. Então, a imagem, o texto, ele mostra um personagem dizendo que aconteceu um erro e tá se isentando da responsabilidade desse erro. Então, essa fala, como a professora Norberto chamou a atenção, para a gente observar de onde vem essa fala. Essa fala não é do personagem 1 aqui, é do personagem 2. Tanto que a expressão dele é uma expressão assim até de... De susto, né? Quando a gente está trabalhando no computador e que aí acontece um problema, um erro, ocorreu, não salvou o que a gente estava trabalhando, né, e tal. E a gente quer botar a culpa de quem? No computador, de imediato, né? Eu mesmo, quando eu estou trabalhando, e aí a professora Norberta está esperando um material, eu mando uma mensagem para ela, Norberta, o computador aqui deu um problema. Eu já logo digo que o problema é do computador. Só que o próprio computador diz, olha, aconteceu um erro, mas eu coloco, an error has occurred, eu coloco nessa voz passiva, justamente para ele evitar assumir qualquer tipo de responsabilidade pessoal. Né? Nesse caso aí, jacoso, porque é o computador que está exatamente falando, exatamente. Né? Então, o computador que está dizendo, peraí, aconteceu aí, mas não fui eu, não. Tá? Então, essa é a ideia do texto principal. É o próprio computador se isentando da responsabilidade pessoal, né, de ter causado qualquer tipo de dano, problema, de erro ocorrido. Né? Então, essa é uma ideia. E a gente pega, observa que ele usa a ideia da voz passiva, né? Então, a própria imagem já está discutindo aí a voz passiva. Por quê? Porque na voz passiva, ele sofre a ação, ele não atua na ação, né? Então, ele está dizendo, olha, não fui eu que atuei, não. É como se ele estivesse dizendo, né? Isso. Não fui eu que pratiquei a ação, não. Tá, gente? Não fui eu que... Por exemplo, se ele tivesse um computador, sei lá, fez um erro, né? Uhum. A palavra não está certa assim, né? O computador fez um erro. Um erro foi feito pelo computador, né? Então, teria que ter essa construção, mas ele diz logo, an error has occurred, né? Porque para poder ele se isentar, né? Exatamente, né? O computador, ele não provocou o erro, né? Na verdade, não é minto, viu, Carlos? Quem está falando é o sistema, né? O sistema que está falando, né? O computador compõe o sistema. Ok? Então, essa é a lógica aí, mais ou menos, da imagem, do texto que a gente traz. Tá certo? Vamos tentar fazer mais uma rapidinho, bem rapidinho. Então, quando eu digo assim, essa imagem aí também, qual é a ideia central desse texto também? Elas estão sentadas, uma pessoa sentada, lendo com alguém, um menininho, e ele diz assim, no, you weren't downloaded, you were born. Ok? A mãe lendo, né? Com a criança, conversando, e aí tem essa imagem aqui, no, you weren't downloaded. You were born. Were born, was born, I was born. Nascer, né? De nascimento. Então, de forma rápida aqui, tá falando sobre nascimento. Ela tá dizendo, não, você não foi, sofreu download, né? Você não surgiu de um download. É uma geração tão nova que acha até que foi feito, né? Que nasceu sendo baixado, né? Da tecnologia. Muito não, você não foi baixado, né? Você nasceu, né?
Então, a geração aqui que nasce no, na... A gente falou já sobre a questão das gerações aqui na aula, né? Essas gerações digitais. Então, é uma análise dessas gerações que já nascem com essa questão da tecnologia. Vocês mesmo aí, né? Então, vocês não nasceram, vocês já nasceram de um download. Isso. Né? Só que aquilo está chamando a atenção. Não, vocês não foram, nasceram de um download. Vocês nasceram, vocês não são um download, né? Então, nesse caso aqui também, vocês percebem que nós estamos numa construção da voz passiva também, né? Então, aqui você tem o verbo to be no passado, negativo, mas o verbo download no particípio passado, certo? Volta aqui para mim, diretor, por favor, que eu vou mostrar aqui a atividade de produção final dessa aula. Vocês vão fazer um print rapidão aqui. Aqui, vamos lá? Atividade de produção final, vocês vão fazer um print aí dessa telinha, né? E nós vamos discutir esse texto na próxima aula, tá bom? Vocês vão discutir aí na próxima aula com a gente aqui da sala, tá bom? Então, explain to me again how our ecology textbook is printed or did dress trees. Qual é a expressão que está na voz passiva? Analisar e faz um print, analisa, que a gente vai discutir na próxima aula. Esse é o nosso desafio. Desafio bem simples dessa aula hoje, né? Volta aqui para mim, por favor. A aula está acabando, né? Aqui estão as referências da aula de hoje. No momento de interação, enquanto a Pronoberta já está fazendo a síntese, vocês também já vão compartilhando aí o que, é que vocês gostaram da aula, o que mais chamou a atenção, se vocês conseguiram construir processos de aprendizagem nessa aula de hoje, tá bom? E já vou aí pedindo a Pronoberta para fazer a síntese da aula de hoje. Ok, Carlos, eu acho que a gente teve um ponto assim muito bom na aula de hoje, essa questão de trazer esse levantamento, né, da arte enquanto cinema, né? Cinema também é arte, é cultura, é importante a gente estar envolvido. Na verdade, a gente vem com duas aulas falando, né, sobre a questão de arte, né? E arte envolve muita coisa. E hoje, essa proposição de trazer alguns indicativos, né, de arte, como a arte, né, a cultura do cinema, foi bem importante, né? Eles gostaram, o cinema brasileiro, falar do Glauber Rocha foi algo assim bem positivo. Mas o ponto focal, né, quando a gente fala ponto focal em relação gramatical, nós continuamos com a voz ativa e a voz passiva, né? Active voice, passive voice. Que a gente já vem falando, que tem a ver com o discurso, né? Como se diz. Na primeira, voz ativa, o sujeito, né, pratica a ação. Na segunda, voz passiva, o sujeito sofre a ação. E para a gente estar bem seguro como modelar essa questão de voz passiva e voz ativa, de qualquer forma, a gente volta muito aos tempos verbais, né, da língua inglesa. Por exemplo, a gente tem sido bem enfático que quando uma frase está na voz ativa, usando o verbo no tempo passado, a construção da voz passiva vai ser o quê? O verbo be. O verbo be é ponto focal, ponto importante como auxiliar da voz passiva, mas o verbo principal no particípio, que é aquela coisa, Jorge Amado wrote Gabriela, né? A gente tem, né? Gabriela was written by Jorge Amado. Gabriela foi, Jorge Amado escreveu Gabriela, ou seja, o romance. E depois eu digo na voz passiva, Gabriela, o romance Gabriela foi escrito, was written by Jorge Amado. Então a gente tem que ter essa pegada aí que a gente com certeza vai trazer, né, Carlos? Na semana que vem a gente vai trabalhar bem isso, porque vai ser revisão e vai ter voz passiva e vocês vão poder lembrar mais. Não esqueçam de fazer a atividade que está bem simples e você já pode treinar como você está na voz passiva e ativa. É com você, Carlos. Ok, gente. Então aí a gente está finalizando a aula de hoje. Deixa uma dica aí também na telinha de onde vocês podem encontrar outros links para estudar, né, vídeos, pegar a questão de vozes verbais, vozes passivas em inglês, tá bom? Volta aqui para mim, a gente se despede e a gente se encontra no próximo encontro. E estudem bastante, façam a atividade, porque a gente já fica na expectativa da próxima aula. Bye, bye!